Os dias da semana. Yala. Yom Rishon, Yom Sheni, Yom Shlishi, Revi'i, Chamishi Veshishi, Yom Shabbat. Yom Rishon e Domingo. Yom Sheni e Segunda-feira. Yom Shlishi e Terça-feira. Yom Revi'i e Quarta-feira. Yom Chamishi e Quinta-feira. Yom Shishi e Sexta-feira. Yom Shabbat e Sábado. Agora tem palavras que dá para usar com os dias. Hayom. Hoje. Etmol. Ontem. Mahar. Amanhã. Por exemplo, Hayom ze Yom Chamishi. Hoje, Hayom e Quinta-feira. Mahar ze Yom Shishi. Amanhã, Mahar e Sexta-feira. Etmol, Haya Yom Revi'i. Etmol Haya Ontem Foi Yom Revi'i Quarta-feira. Tá bom. Eu vou fazer agora minha parte e eu vou contar uma piada. A piada vai assim: o que vem depois de segunda-feira?